Carlos Eduardo, estou com meu pai hoje, Luiz Glenn e a Camila. Nós viemos aqui na RS020, tem um motel abandonado. Já faz um tempo já que ele está abandonado. Acho que vão começar a construir os materiais de construção lá atrás. E aí nós vamos fazer a investigação hoje aqui. Vamos ver como é que vai ser, né? No motel normalmente tem energias e espíritos de incubos e sucubos, né? São espíritos que se alimentam da energia sexual das pessoas, né? Então normalmente nesses locais são carregados de incubos e sucubos. Até tem, como eu disse, eu vou fazer uma hora um vídeo explicando sobre esse lado espiritual desses espíritos que respondem, né, aos incubos e sucubos, pessoas que acordam às vezes com sensações assim sexuais, mulheres e homens, excitado, ou que foram tipo molestados espiritualmente, são esses espíritos que se alimentam da energia sexual. Então num local assim é muito carregado dessas energias. Então nós vamos fazer a investigação hoje. Vamos lá, pessoal. Se inscreva no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações e dá um likezinho lá no vídeo para fortalecer. E valeu aí, brigadão, a todos os inscritos no canal, cada vez aumentando mais. Valeu, pessoal. Vamos lá. Essa boa noite. Só fechar esse motel e as pessoas roubaram tudo que tinha ali.
bem escuro aqui. Tem a faixa aqui do lado. Né? Tá bem fria a noite hoje.
mãos pra eles, com a banheira dessa aqui. Em vez deles roubar, se eles quisessem, em vez de quebrar, se tivesse tirado direitinho, valia um dinheiro uma banheira dessa. É, mas acho perigoso. Tá desmoronando, mas... O quê? Tá desmoronando, acho perigoso em subir. Você que sabe. Mas esse footbox aqui embaixo, então? É lá. Eu acho que tá quebrando lá em cima. É, não viu lá em cima onde tava. Não olhou pro teto, viu como é que tava. Ali tá tudo... É, deixa eu filmar aqui nessa parte aqui. Só pra mostrar. É, tá tudo quebrado. Todo mundo, a gente caiu em volta, tá tudo quebrado. Então vamos fazer o split box ali embaixo. Uhum. Boa noite, aqui pelo K2. Ó, manifestação. Boa noite. Tem alguém aqui? Pode se aproximar desse parede e acender a luz. Algum orador? Pode se manifestar através desse parede. Meu nome é Eduardo Garcia. Estou com o Luiz Grêmio e com a Camila Soares. Tem alguém morando aqui? Faz uma... Se aproxima desse aparelho que está na minha mão para fazer a lanterna, a luzinha dele acender. E eu trouxe um aparelho para me comunicar com vocês, moradores desse local, pedindo a conscência, pedindo na humildade. Vou ligar o Spirit Box, que é um aparelho, aí nós vamos conversar. Boa noite, com a licença de todos. Agora, como no ritual já é de praxe, né? Nós vamos preparar agora o Spirit Box e já voltamos. Boa noite, voltamos agora com o mais esperado Spirit Box. Já fizemos o nosso ritual aqui e vamos ver quem é os moradores aqui, se eles nos dão com licença para nós conversar, se eles têm algum recado, algo para falar para nós. Pode ligar. Boa noite! Tem alguém morando aqui? Vocês moram entre quantos aqui?
sou o Eduardo Garcia, estou com o Luiz Glenn e com a Camila Soares. Pode falar. Pode sentir a vontade. O que vocês fazem aqui? Qual o seu nome? Vocês podem falar o nome de vocês? Como é aqui que vocês moram? Vocês aceitam uma oração? Não vai ser agora. Uma Ave Maria, um Pai Nosso. Muito obrigado, então, pela comunicação de vocês. Nós vamos fazer uma oração para encerrar. Boa noite a todos. Fiquem com Deus. E adeus. Adeus. Valeu, pessoal. Boa noite. Muito obrigado pelo vídeo de hoje. Como sempre eu gosto de falar, nós não conseguimos escutar, entender na hora os futebols. Depois é que eu coloco no computador.
coloca no programa que faz a limpeza um pouco do chiado e a gente consegue entender e decifrar o que eles falam, né? Mas teve bastante resposta pelo que a gente ouviu ali. Obrigado mais uma vez. Se inscrevam no canal, ativem o sininho, dê um likezinho no vídeo lá. Obrigadão a todas as pessoas que estão se inscrevendo no canal, cada vez aumentando mais. Muito obrigado, indique para os amigos, familiar. Estamos aqui mais uma vez. E brigadão mesmo, e seguimos, fique com Deus todos aí e vamos ver o que, que foi de resposta aí. Obrigado, Tom. Boa noite. Valeu.